Quero compartilhar com todos vocês uma história surpreendente que está no livro de Juízes, capítulo 4, a partir do versículo 4, sobre Débora e Baraque. Em essa história, vemos como Deus honra aqueles que a Ele obedece e cumpre com seus mandamentos. Débora e Baraque foram separados e escolhidos para cumprir os desígnios do Senhor. Em esta história, vemos o equilíbrio, o respeito, o valor, a fé e o amor pela liberdade. Princípios fundamentais para cumprir e ver a grande vitória, declarada e decretada por Deus. Débora não era qualquer mulher. Era uma mulher com virtudes, achou graça diante de Deus. Foi separada não pelas suas vestimentas e títulos de juíza. Foi separada pelo Senhor não pelo que tinha, mas pelo que ela era e transmitia. Era íntima de Deus, sua comunhão não tinha limites. Colocava a Deus em primeiro lugar, independente das circunstâncias. Era firme ao ouvir e atuar de acordo com a vontade de Deus. Não duvidava em dar os passos da fé, porque sua fé estava em Deus e não nos homens. Confiava plenamente em Deus, não desviava para a esquerda e nem para a direita. Sua visão era única, cumprir os mandamentos de Deus, selado e atado em seu coração. A história de Débora, profetisa e juíza em Israel, é um poderoso exemplo de como a fé funciona quando é posta em prática. As mulheres, desde sociedades mais antigas até o dia de hoje, têm sido isoladas e negadas pelos olhos de alguns homens, que não aprenderam e não conheceram o verdadeiro valor de uma mulher. A mulher, desde tempos antigos, há desenvolvido cargos importantes na história. Incluso tem sido alvos principais para a salvação do povo de Deus. Os diferentes livros da Bíblia contam e nos revelam onde se manifestou as grandes mulheres de fé. Estas mulheres foram vistas como canais de bênçãos por grandes homens que propagaram a glória de Deus. Por eles, na palavra encontramos mulheres valentes que resultaram protagonistas da salvação. Entre elas, podemos mencionar a Esther, mulher sensata e corajosa, Abigail, pacificadora, prudente e sábia, Ana, mulher de oração, fiel e adoradora. Também vemos a Raabe, mulher temente a Deus, mas em especial vemos aqui, no livro de Juízes, a uma mulher guerreira. Uma mulher com muita fé e com uma liderança única que surpreendeu em sua época. Todos já conhecem esta mulher que deixou sua marca na história. Ela é Débora, virtuosa, profetisa, temente a Deus e líder militar. Traçou estratégias de batalha e conquistou muitas vitórias para Israel na época dos juízes. Foi a libertadora do povo hebreu em tempos de guerra contra os cananeus. Era líder, estrategista e conselheira. Em Juízes capítulo 4, a partir do versículo 4, podemos ver esta surpreendente história. Nos diz assim: e Débora, mulher profetisa, mulher de Lapidote, julgava Israel naquele tempo e habitava debaixo das palmeiras de Débora, entre Ramá e Betel, nas montanhas de Efraim. E os filhos de Israel subiam a ela a juízo e enviou e chamou a Baraque, filho de Abinoão, de Quedes, de Neftali, e disse-lhe: porventura, o Senhor Deus de Israel não deu ordem, dizendo: vai e atrai gente ao monte de Tabor, e toma contigo 10.000 homens dos filhos de Naftali e dos filhos de Zebulon. E atrairei a ti para o ribeiro de Quizon a Sísera, capitão do exército de Jabim,
com seus carros e com sua multidão, e o darei na tua mão. Então lhe disse Baraque: se fores comigo, irei, porém se não fores comigo, não irei. E disse ela: certamente irei contigo, porém não será tua honra pelo caminho que levas, pois a mão de uma mulher o Senhor venderá a Sísera. E Débora se levantou e partiu com Baraque para Quedes. Alguma vez há estado em uma situação difícil, onde quem sabe deveria de fazer algo ou dizer algo, mas não era tão fácil? Muitas vezes podemos deparar com situações como esta, ao qual nos deixa bloqueado, paralisado, sem poder mover. Podem ser pensamentos de inferioridade que nos detêm, medo do que os outros pensam de nós, dúvidas, orgulho, fraqueza e incluso falta de disposição. Nossa primeira reação diante de certos problemas é normalmente afastar-nos ou buscar uma saída. Mas o importante é saber que Deus sempre tem o melhor plano de esperança para os que nele confiam e esperam. Hoje te trago Débora, a esta mulher valorosa que está em Juízes 4, a profetisa juíza em Israel. Débora é um exemplo de como a fé colocada em prática dá os bons frutos. Mas como a fé funciona quando é posta em prática? Se não colocamos a fé em prática, não se pode ver os frutos e não crescerá. Débora era líder, era juíza e profetisa em Israel. Como temos mencionado, uma mulher onde Deus pode revelar seus grandes segredos. Deus a usou para transmitir e revelar suas obras ao povo de Israel. Quando Débora recebia uma revelação de Deus, era rápida para atuar. Não perdia tempo em olhar os obstáculos. Não perdia tempo com palavras vãs ou o que os outros pensariam. Era firme em cumprir os propósitos, os desígnios do Senhor. Não duvidava de suas habilidades. Era firme em sua posição de mulher que honrava a Deus. Era uma mulher que recebia a revelação de Deus e colocava em prática. Sabia discernir bem o que vinha da parte de Deus. Se Deus revelasse algo para que ela colocasse em prática, era suficiente para ela. Era submissa a Deus e isto era suficiente. Porque ela confiava que aquele que profetizava a ela era maior que qualquer problema, adversidades ou obstáculos. Sua fé no Senhor deu poder para atuar e derrubar gigante. Recebeu tudo do Senhor para levar adiante sua obra e cumprir com seus mandamentos. A história nos conta que Débora recebeu uma revelação da parte de Deus. Tinha que chamar a um homem que se chamava Baraque e dizer a ele que Deus ordenava que ele reunisse 10 mil soldados no Monte de Tabor. Ali Deus ia ajudar a Baraque e os israelitas a derrotar a Sísera. Este era o capitão do exército de Canaã, ao qual havia oprimido a Israel durante muitos anos. A causa desta opressão, deste gigante que cada dia, durante 40 dias e 40 noites, saía à frente do povo de Israel buscando a quem tragar. Por esta opressão, o povo israelita clamava a Deus por ajuda. E este era o plano de Deus para derrotar de uma vez por toda este tirano e opressor. Não pense que o inimigo vai te atacar uma vez e já está. Não, meus queridos. Cada dia te perseguirá, ao menos que você der os passos de fé, confiando em Deus para derrotá-lo. O Senhor está contigo, não temas. Sísera era um gigante, onde tinha 900 carros e uma multidão de soldados. Mas isto não significava nada para aquele que é maior
e que tem todo o poder. Não há gigantes em que Deus não possa derrotar, aleluia! Deus estava disposto a dar a vitória a Israel, a dar a Sísera e seu exército como recompensa e mostrar que ele é Deus. Baraque não estava disposto a guiar o exército de Israel sozinho. Respondeu a Débora: se tu for comigo, então irei. Porém, se não fores comigo, não irei. Com certeza, Débora foi com ele. Era uma mulher que honrava Deus, confiava e cumpria com seus mandamentos. Não era qualquer mulher, tinha virtudes. No dia da grande batalha, ela disse, confiante e sem temor: este é o dia em que Deus entregará Sísera em tuas mãos. Deus é contigo e irá diante de ti. Imagina que atitude e disposição desta mulher, aleluia! Enquanto Baraque estava com temor em ir à batalha sem ela, Débora estava firme, cheia da fé de Deus. Sabia que a vitória era certa. Deus daria vitória a Israel. Ela creia na palavra revelada por Deus e atuou de acordo com as palavras que havia recebido da parte dele. A fé, meus queridos, leva à vitória. Israel ganhou completamente a vitória contra seus inimigos naquele dia. Depois desta batalha, houve paz durante 40 anos. Talvez seria diferente se Débora não fosse à batalha. Devido sua fé, confiança e poder em Deus para atuar, cumpriu esta grande obra, obedeceu os mandamentos de Deus e contemplou a vitória. Israel foi liberada da mão do opressor. Débora disse a Baraque: certamente irei contigo, porém não será tua honra pelo caminho que levas, pois a mão de uma mulher o Senhor venderá a Sísera. Mas ela não estava falando dela. Era uma mulher íntima do Senhor, sua comunhão era tão grande que sabia que Sísera morreria pela mão de uma mulher. E esta mulher que foi revelada a Débora era outra guerreira. Era uma mulher também temente a Deus e com valor. Seu nome, Jael. Jael foi a que matou a Sísera e a entregou nas mãos de Baraque. Aleluia! Mulheres de grandes histórias, minhas queridas. Meu pai, que maravilha! Quando lemos essas histórias, é que nos deixa surpreendida de ver quantas mulheres faziam a diferença nessa terra. As histórias dessas mulheres são grandiosas, deixaram marcas e mostrou ao mundo que a mulher não tem que ser submissa ao homem e nem o homem cabeça da mulher. Sabe por quê, minhas queridas? Muitas das vezes, muitas mulheres não entendem isso porque estão firmadas em mandamentos de homens. Deus, minhas queridas, escolhe quem Ele quer, na hora que Ele quer e como Ele quer. No mundo espiritual, minhas queridas, Deus escolhe quem pode cumprir com seus mandamentos. Deus não escolhe mulheres e homens com títulos, escolhe homens e mulheres com valor e obediência. São esses que Deus busca. Para nós que estamos baixo a autoridade de Deus e completamente possível ter o mesmo espírito que Débora. Ter esta fé e esta confiança em Deus. E isso chama intimidade e comunhão. É isto que faz a diferença. Todo obstáculo diante de uma mulher com valor e obediência é destruído. Ter o Espírito de Deus, como Débora tinha, aleluia, é que te faz derrubar gigantes. Quando se depara com um obstáculo, não há que retroceder, há que avançar e derrubar o gigante. Para ver a paz, primeiro há que ter a fé. Débora era uma mulher com grandes virtudes. Em esta história, podemos dizer que Débora era a cabeça de Baraque e Baraque o submisso a ela. Mas como era uma mulher sábia, deu um exemplo aos homens que não aprenderam e não conheceram o valor de uma mulher.
E não falo deste homem, Baraque, porque Baraque e Débora juntos mostraram que o respeito, o equilíbrio e o valor pela obra de Deus está acima de tudo. Débora respeitou a posição de Baraque e Baraque respeitou a posição de Débora. Ambos lutaram juntos em um equilíbrio perfeito. Feito e conseguiram a vitória. Este é o exemplo de um homem que respeita uma mulher e de uma mulher que respeita um homem espiritualmente. Ambos, quando são espirituais, eles conhecem estes valores. Estes são os verdadeiros selados de Deus. Não estas coisas que vemos nos altares dessas igrejas que dizem que a mulher tem que ser submissa. Estes são os homens que criam seus mandamentos e não são honrados por Deus. Por isso vemos que suas obras estão falidas, não dão frutos, porque são homens que seguem e são espelhos dos próprios homens. Com estes, Deus não tem pacto. São homens que necessitam aprender mais de Deus. Débora era submissa a Deus e Baraque também. Por isso, compreenderam o valor do respeito entre ambos. Baraque a respeitou a Débora porque Baraque conhecia e era íntimo de Deus. Mulher virtuosa, quem achará? Só encontra aqueles homens que estão na mesma altura, que conhecem a Deus e cumpre com seus mandamentos. Baraque, por ser um homem de Deus e espiritual, não se sentiu inferior a Débora. Pelo contrário, se sentiu mais cheio de fé, viu o poder que gera quando se une a uma mulher virtuosa com fé e valor. Aleluia! Só derruba gigante, minhas queridas, quem verdadeiramente é submissa a Deus e não aos homens. Aprendam com Débora e homens, aprendam com Baraque. Uma mulher e um homem cheio da virtude, do conhecimento de Deus, aleluia! Hebreus 10, versículo 39. Nós, porém, não somos daqueles que retrocedem e são destruídos, mas dos que crê e são salvos. Que nada subestime a uma mulher. Ela foi abençoada por Deus e sempre será a líder que esperam que seja. Mulheres capazes de transformar a dor em esperança. Mulheres que são capazes de mudar, aleluia, o temor em fé. Mulheres que fazem nascer do pessimismo o otimismo. Mulheres escolhidas por Deus para serem líderes que demonstram força, valentia e fé baixo à autoridade de Deus. E Deus neste dia nos chama a sermos líderes em momentos inesperados. Há mulheres que mostram talentos e valor para assumir novos papéis, ou seja, obras. Muitos homens não querem assumir esta liderança de enfrentar os gigantes, porque estão demasiado ocupados servindo aos homens e seus mandamentos. Que nada subestime a uma mulher. Como tenho falado, a mulher foi abençoada por Deus. Baraque e Débora são exemplos para nós nos dias de hoje. A fé leva à completa vitória e o Senhor está contigo. Está disposto a ir à guerra? Pois não temas, Deus é contigo, aleluia! Deus é o rei dos reis, é o senhor dos senhores, é o rei das grandes vitórias. Os gigantes que se levantam em sua vida já estão derrotados. Não tenha medo, confia, porque Deus está contigo e sempre estará em todo momento. Não retrocede, siga adiante, porque Cícera, o gigante, Deus já derrotou e já entregou em suas mãos. Somos mulheres, sim, é verdade, aleluia! E temos a honra de demonstrar ao mundo que somos abençoadas por Deus. Somos as guerreiras que não retrocedem atrás. Seguimos avançando, avançando e avançando, obedecendo a Deus e seus grandes mandamentos.
atentos. A todas as mulheres do mundo, vos deixo essa mensagem. Nunca esqueçam da guerreira que está dentro de vocês. Somos guerreiras abençoadas e seguimos avançando. Aleluia! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.